Daqui a pouco vai acender a fogueira. Deixa aqui escurecer lá perto, ó. Então já eles soltam os fogos de artifícios. Joel Variedade vai gravar aqui o momento do acendimento da fogueira da Fejupi. Olha lá, uma luzinha acendendo aqui, vê? Vi um foco assim, colorido assim. Então, tá brilhando, mas não... Esse lá que acende? Pronto. Esse é o foco? Deixa eu começar agora, né? Aquela luzinha que subiu lá um pouquinho é... Vamos pegar o celular e descer pra cavar. Chegaram a estar esse foco colorido assim. Já passou meia-noite? Começou os artifícios. Acabou de acender a fogueira da Fejupi de Pirapozinho, registrando o momento dos fogos de artifícios. A bandeira queima, Ferinha? A bandeira queima? A bandeira queima? Não. Retira. Tá queimada a fogueira. Retira a fogueira. Retira. Eu não quero que eu não quero. Verde. Verde, viu? Não acabou não. Olha lá. Toma pra mim, pois.
É mais fácil, né? Eu vou assim, aqui assim, ó. Aqui pertinho. Via, né? Aqui pertinho. Ó, não. Faz aqui, ó. Não vou precisar não. Não, aqui, ó. Ele vai ter aqui. Estamos a 6 minutos de show pirotécnico da Fejupe, festa junina de Pirapozinho, registrando esse momento. Ele parece na Rafael. Eu Rafael da Fonia. Na Fonia também tira na. Vou ver lá, assim. Não sei, eu não vou em casa lá. Sua irmã. A parte que a gente vê brilhosa bem embaixo ali é onde está o trenzinho, balanço, os carrinhos. Tá só dormindo. Tá. Ai, ai. Estamos a 9 minutos de show pirotécnico. Esse ano foi bom para eles fazer essa festa aí, assim que não choveu, né? Teve ano aí que acabou fazendo no dia 29, sempre no dia 24.
não dava para acender. Mas não por isso, não é por isso que parou a coisa. Continuava tendo os comes e bebes normal aí, que só que no caso isso ficaria mais uns dias aí, né? Ultimamente é só 4 dias das 5 que geralmente quando acontece de ser no sábado, tem um domingo. Aí eles também continuam com as barracas abertas. Aí quando for de segunda pra frente, só vai ficar mesmo com as pessoas que é de fora. Aí fica aí mais uns 2, 3 dias, ou algum vence a semana, que nem os da roda gigante. Para ter uma ideia de carros, tem vários aqui perto de nós e nós está longe, hein? Doze minutos de show pirotécnico. Tem que levantar bem a câmera, porque senão não pega esses mais altos. Tô longe. Vou aproximar a imagem. Quatorze minutos de show pirotécnicos. Então é isso aí, gente. Acabou o fósforo. Tá chovendo doce. Acabou o pipoco. Só fica lá a tochinha lá acesa lá.